Boa tarde, minha gente. Sumidinha, né? Não tinha muito o que gravar. Agora eu vou vermifugar a Luna e vou mostrar para vocês. Como ela é bem enjoadinha para tomar remédio, principalmente em comprimidos assim, aí eu vou botar um pouco, vou amassar um pouco dessa comidinha aqui junto com o remédio e vou dar para ela. Temos que cuidar muito bem dos nossos pets, né? Dos nossos animaizinhos. E a Luna, ela sobe no sofá, ela dorme com meu filho, então tem que estar sempre de olho na data certinha do vermífugo. Eu sempre dou esse vermífugo para ela. É o Endogard até 10 quilos da Virbac. Ele é muito bom. Maravilhoso. Já triturei bem a comidinha. Quando eu fui tirar o comprimido, ele partiu. E vocês viram que o senta, senta, senta não funcionou. Agora eu vou envolver ele bem aqui para dar para ela. Fiz um bolinho, ó. Envolvi bem a carninha no comprimido e ela tá louquinha aqui atrás de mim querendo. Vamos lá. Se ela vai comer, mastigar o comprimido. Pronto, ela comeu tudinho. Agora eu vou dar um pouquinho aqui pra ela. Ela comeu direitinho. E já marquei na agenda do celular para daqui a 15 dias me avisar para dar de novo, que são duas doses. Deixa eu falar uma coisa para vocês que esqueci. Esse vermífugo aqui, ele serve também contra o verme do coração. Cachorrinhos que costumam ir à praia, é muito bom ele, combate bem. Eu vermifugo a Luna de 6 em 6 meses, porque ela vai pouco na rua. Ela vai uma vez no mês e raras vezes aos domingos ela passeia. A uma vez no mês que eu disse é que ela vai ao pet shop para cortar a unha, limpar a orelha, essas coisinhas básicas. Para quem vai todos os dias na rua, é de 3 em 3 meses, tá bom? Fiz umas comprinhas ontem, ó. Comprei esse esmalte da Risqué, da Mulher Maravilha. Comprei um preto, que o meu tinha acabado. E essa forma de pudim. Essa forma ela é bem grande, ela é 24. A minha 22 é menorzinha. Aqui cabe duas receitas de pudim, faz um bolo grande. Tava precisando. Amo bolo assim, nessa forma. Aí comprei também o remedinho da Luna. Comprei esse escorredor aqui maravilhoso de talheres e essa cortininha aqui, ó, de PVC. E ontem eu estava lá na Utili Casa, encontrei uma inscrita do canal, ela veio falar comigo. Nossa, fiquei muito, muito feliz. Ela deve ter falado o nome dela e eu esqueci. Um beijo para você e obrigada pelo carinho. Eu tentando fazer uma roupinha pra Luna com blusinha velha do Davi. Até que não ficou muito mal, não. Velcro, velcro. Aqui fechadinho, ó. Isso aqui seria um babadinho atrás, ó. Fechei aqui a barriguinha, fica um buraco. A gente vai tentando, tentando, uma hora certa, né? E aqui é a parte de trás, ó. Fica nas costinhas. Aí a blusa tem um Mickeyzinho aqui. Ficou bonitinho. Máquina de costura? Aí eu fiz tudo com cola pano. Vamos ver até onde vai ficar. O velcro ali já tá querendo sair. Ah, uma hora eu consigo.
Segunda-feira à tarde, o que que a gente inventa de fazer? Canjica. Vou colocar aqui na panela de pressão elétrica para ficar prontinho e bem gostosinho. Coloquei na panela, cobri de água, botei 5 cravinhos e uma canela em pau. Agora 40 minutos na pressão. Agora vou temperar a canjica. Vou usar coco ralado, leite condensado, leite de coco. E tá aqui, depois acrescento o leite. Olha como ficou cremosa a canjica. Aí eu tirei os cravinhos e a canela. Ficou só o sabor mesmo. Olha que fofureza essa esponja. Tem como resistir uma esponja dessa rosa? Olha que coisa mais linda, gente. Rosinha. Saladinha pronta para o almoço. Alface, tomate e cebola. E o pratinho ficou assim: feijão, arroz, farofa, saladinha e carne moída. Eu tenho aqui esse salada de extrato de tomate, só que ela é muito grande, né? 840 gramas e fica aberta na geladeira, ela vai estragar. Só que eu não tenho potes pequenos. Eu vou usar esses dois aqui de requeijão. Vou usar hoje o que eu tenho que usar e o restante eu vou botar em saquinho. A porção que eu uso, entendeu? Deu esses dois copinhos aqui e 3 saquinhos. E esse daqui eu vou usar hoje, ó. Gente, ó, ralo. Essa marca eu nunca tinha comprado, mas olha. E viva o elefante, que é maravilhoso. É bem grosso, bem escuro, né? Que dá logo uma cor na comida. Olha esse, é clarinho e ralo. Ô, decepção. Aqui eu tenho coxa e sobrecoxa. E já temperada desde cedo. Ficou marinando. E eu vou colocar aqui na air fryer. Tá dizendo que 22 minutos fica pronto. Vamos ver. Aí eu vou fazer um molho de tomate, cebola, pimentão, cheiro verde, o molho de tomate, para jogar em cima da coxa e da sobrecoxa, para ela não ficar ressecada. Como aqui cada um janta num horário diferente, aí realmente, assim que você tira da air fryer, o frango fica molinho, gostoso, crocante, mas se esperar mais um tempo, fica duro. Igual fritura normal, imersão em óleo. Você come na hora, quentinho, fica molinha. Mas se esperar, depois fica duro.
Aí eu vou fazer esse molho de tomate ali, pra sempre tá molinho. 22 minutos, o frango ficou cru. Vou deixar mais 30 minutos, porque eu tenho pavor de frango cru. E eu vou vigiando. Eu aumentei para 200 graus, que estava 180, e vou botar 30 minutos. E vou vigiando. Já coloquei água, já coloquei o extrato de tomate, coloquei um sazon de legumes, colorau, um pouco de colorau para dar mais cor e um pouco de orégano. Vou esperar o frango terminar, falta 3 minutos, mas já tá bem douradinho, ó. Vou colocar um lá no molho, ferver um pouquinho e tá pronto. Ficou assim, ó. Vou deixar dar uma reduzida um pouco nesse molho e tá prontinho o frango. Ficou bem assadinho. Então eu vou ficando por aqui nesta terça-feira, né, com a minha jantinha, no meu frango assado delicioso no molho. Beijo pra todas vocês. Tchau! Se você não é inscrito no meu canal, inscrita, se inscreva, dá aquele like maroto pra Liz e ative o sininho pra receber as minhas notificações dos meus vídeos, tá bom? Beijo!